Meu caminho nunca foi fácil. Quando a espera for tempo demais, aprendi a me virar na mar. A esperança cansada e gasta no chão. Tá trabalhando nessa hora? Tô sem fixo, né, amor? Quem sabe eu ganho um trocado. Mas é demais pra qualquer um. Eu tenho 6 meses de vida. Bater de cara com uma notícia dessas? O sucesso inteiro tá torcendo por você. Quando a noite for longa demais. Minha vida sempre seguiu a direção que eu decidi. A escuridão. Minha irmã, você sempre aguentou as tiranias do nosso pai. Eu é que não consegui. Pelo menos até eu entrar nesse beco. Não tem saída. Eu não devia estar nesse hospital. Meu último exame mostrou que eu tô ótimo. A verdade é que a gente nunca sabe que curvas o destino vai fazer. O meu exame foi trocado. Eu não vou mais morrer. A pessoa do exame trocado está passando pela mesma coisa que eu passei, só que ao contrário. Eu preciso descobrir quem é essa pessoa. Só pra lembrar. O maior sucesso da vida é ter sucesso em viver. Dia 29, estreia a sua nova novela das 7. Bom sucesso!